Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou o Igor Silva. Meu bom dia a todo mundo, tá? O nosso tema hoje. Deixa eu baixar aqui. O nosso tema hoje é o que essa pessoa acha do seu silêncio, tá? Você se calou, você tá quietinho no seu canto, quietinho no seu canto. Vamos ver o que a pessoa acha do seu silêncio, tá bom, pessoal? Traz a energia dessa pessoa para cá, mentaliza essa pessoa para que possamos realmente captar toda a energia desse ser humano aí em relação a você. Lembrando vocês, tá, da nossa promoção, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Tem ajudado muita gente, tá, essa promoção aí. Eu já tentei terminar algumas vezes aí com a promoção, mas vocês pedem, então eu estou prorrogando, tá bom? Isso é para quem não pode pagar uma consulta completa, tá bom? O valor é um valor simbólico. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho também, tá? Especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Quero mandar um grande abraço aí pro pessoal da França, pessoal do Uruguai, Paraguai, Alemanha, Japão, Moçambique. Muita gente participando do canal de fora do Brasil, tá? Nossos brasileiros que estão fora do Brasil, desde já eu agradeço e mando um abraço forte para todo mundo que faz do canal esse grande sucesso, tá bom? E o Brasil, né? Não precisa nem falar, o Brasil é um país maravilhoso e eu mando alô para todas as cidades, todos os bairros, todas as capitais. Opção 1, Pai Oxóssi. Opção 2, opção 2. Desculpa, gente, foi mal. Opção 1, São Sebastião. Opção 2, São Lázaro. Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida. Lembrando que a opção 1 e 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa. Opção 3 e 4 são para pessoas que nunca tiveram nada. É uma amizade antiga, uma amizade nova, alguém que você estava conhecendo, ok? Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. 1 é a opção a São Lázaro. 2, 1 é a opção São Sebastião, 2 é a opção São Lázaro, 3 é a Nossa Senhora de Fátima, 4 é a Nossa Senhora Aparecida. Tô tão atordoado com a morte do Paulo Gustavo que eu tô meio doido. Vamos lá, pessoal. Ah, e eu cravei que a Juliette ia ganhar o BBB, o pessoal não gostou. E aí, quem ganhou? Não foi a ordem que eu falei? Vocês não acreditam em mim, né, pessoal? Tá aí, ó, quem duvidou. Bom, gente, vamos aqui para a nossa opção número 1 de São Sebastião, tá? Para quem já teve algum tipo de relação com essa pessoa, vamos ver aqui o que essa pessoa acha do seu silêncio. Salve São Sebastião. Mentaliza aí, por favor, a sua situação, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva. Quero mandar um grande abraço para todas as pessoas que são novas no canal. Todo mundo que está chegando no canal agora. Estão gostando? Deixa o seu like. Ative o sininho aí, pessoal. Compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam chegar até a gente aqui, tá? Com isso você está ajudando o próximo. E quando a gente ajuda, a gente é ajudado, né, pessoal? O que essa pessoa acha do seu silêncio? Mentaliza a pessoa aí, por favor. Bom, para você que escolheu a opção 1, a opção de São Sebastião, o que esse ser humano acha do seu silêncio? Então, pessoal, essa pessoa aqui é uma pessoa que hoje, o seu silêncio incomoda demais essa pessoa, tá? Porque essa pessoa tem medo, morre de medo que você esteja com alguém, tá? Ela pode seguir a vida dela, fazer o que ela quiser, mas você não pode. Então, essa pessoa é uma pessoa que ela sempre teve o controle sobre todas as situações, né? E pelo fato de você não estar mais sendo controlada por essa pessoa, pelo fato de vocês não estarem mais juntos, essa pessoa está incomodada, que você realmente demonstra que não está nem aí mais para ela. E essa pessoa tem sentimento por você, até porque vocês têm uma ligação karmática, tá, gente? Essa, vou falar com ironia, tá, pessoal? Essa peste não sai da tua vida. Vocês têm algo a ser vivido ainda, tá? Vocês têm uma ligação, tá? Um karma aí. E eu vejo que esse karma ainda não terminou, tá, gente? Ou cedo ou mais tarde, essa pessoa
volta de alguma maneira para sua vida. Se não for nessa vida, vai ser na outra. Mas eu vejo aqui movimentações, tá? Eu vejo decisões que tem para ser tomada entre essa pessoa e você, algum tipo de esclarecimento, alguma coisa ainda está pendente entre vocês, tá? E o seu silêncio incomoda demais essa pessoa. Por quê? Querendo ou não, essa pessoa não consegue te esquecer e tem sentimento por você, tá? E vejo aqui possibilidade de volta. Sim, para a maioria das pessoas existe a possibilidade de volta. Essa pessoa, o seu silêncio deixa ela realmente muito incomodada. Por quê? Porque ela acredita, ela está fantasiando, ou é verdade para algumas pessoas, que você possa estar vivendo um relacionamento com alguém, tá? E isso deixa essa pessoa muito incomodada. Você realmente fez ela entender que ela tem sentimento por você. Porque ela sempre estava acostumada com você atrás dela, com você pedindo, implorando algum tipo de atenção. E o fato de você resolver seguir a sua vida incomoda muito essa pessoa, porque ela não consegue saber o que você está fazendo, tá bom? E eu vejo que o seu silêncio também traz para ela com mais clareza do que ela sente. Hoje essa pessoa sabe que tem realmente amor por você, sabe que tem uma certa falta, né? Por mais que ela esteja em outro relacionamento, essa pessoa sente muita falta de você, tá? E a opção que ela escolheu, essa outra pessoa, a vida dela não anda boa. Vai ter um reviravolta nessa situação e vejo aqui essa pessoa vindo atrás de você, tá? Eu não estou falando que vocês vão ficar juntos, estou falando que essa pessoa vai vir atrás de você ainda. Para quê? Você vai saber. Por quê? Existem situações aqui onde a justiça tem que ser feita na relação de vocês. Mais uma carta que fala de algo kármico. Existe alguma coisa kármica, alguma dívida, alguma coisa a ser vivida, alguma coisa tem que acontecer entre vocês ainda. Ou é um esclarecimento, é uma decisão, um pedido de desculpa, ou até ficar junto novamente. Alguma coisa tem que acontecer para que ambos possam seguir a vida juntos ou cada um para o seu lado. Mas que vocês têm que se reencontrar ainda, tem. E você que escolheu essa opção, você também sente isso. Você sabe que realmente falta alguma coisa ainda e você tem essa certeza ainda que essa pessoa vai ser sua. Muitas pessoas que estão vendo essa opção são pessoas que querem ainda essa pessoa na vida, tá? Vai ter gente que não quer, lógico, porque é uma tiragem para várias energias, mas tem muitas opções, muitas pessoas aqui que realmente gostariam ainda de vivenciar um relacionamento com essa pessoa, tá? E vejo sim, possibilidade total de volta e uma grande possibilidade de você ter alegrias ainda com essa pessoa, tá? Vejo essa pessoa mudada, essa pessoa realmente deixando de ser orgulhosa e demonstrando mais o que sente por você, porque o fato de você estar em silêncio, você realmente tá dando um tapa na cara dessa pessoa sem mão, sabe, gente? Quando a pessoa cai na real que ela não é o foco, a atração maior da sua vida, mas você realmente conseguiu incomodar essa pessoa e por isso que esse ser humano vai se movimentar para poder vir até você, tá bom? Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma tiragem com a sua única e exclusiva energia. Nosso WhatsApp 2199 703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, é especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, ok? Quero mandar alô para o pessoal de Salvador, Ceará, Cuiabá, Fortaleza, Acre, Manaus, Serras, Espírito Santo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, Goiás, Goiânia. É todo mundo ligado aqui no canal Enigma do Oriente, hein, gente? Muita gente participando, muita gente deixando comentários, tá? Bote o seu nome aí no vídeo para a corrente das orações, tá, gente? Todo mundo que quer oração, coloque no comentário aí o nome das pessoas que você quer oração. Coloque o seu comentário aí, tá? Para que a gente possa realmente fazer uma oração para todo mundo que está no canal. Está no canal? Não é por acaso. Se você veio até aqui, tem alguma mensagem para você, a espiritualidade tem algo a te falar. Então acredita, tenha fé, tá?
Vibra no positivo que você vai conseguir os seus objetivos. Opção 2, opção de São Lázaro, o que essa pessoa acha do seu silêncio? Lembrando, é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua energia, faça uma consulta particular. Mentaliza a pessoa, por favor. Esse é o canal Enigma do Oriente. Essa opção são para pessoas que já tiveram algum tipo de relacionamento com esse ser humano, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Esse é o canal da Coruja. Para você que escolheu a opção 2, São Lázaro, vamos ver o que essa pessoa acha do seu silêncio. Mentaliza a pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Eu sou o Igor Silva. Você, quem é? Fala comigo. Bom, para você que escolheu aqui, a opção número 2, a opção de São Lázaro. O que essa pessoa acha do seu silêncio? Bom, essa pessoa acha aqui que você está fazendo um tipo de jogo. Você está em silêncio porque você quer jogar com ela. Essa pessoa acredita ainda que você tem muitos sentimentos por ela. Essa pessoa tem certeza que vocês vão viver alguma coisa ainda, tá? O melhor, vocês ainda vão viver. Essa pessoa acredita que você ainda volta para a vida dela, tá? E ela acredita ainda que vocês vão ter algum tipo de relacionamento. Seja ele sério, seja ele sexual, seja amizade, alguma coisa essa pessoa acredita que vocês vão vivenciar ainda, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa tem medo de te perder. Ela é uma pessoa que não consegue esquecer o passado, tá? Muitas vezes ela pensa em você, com amor, com desejo. Pode estar com quem for, gente. Teve uma vez uma tiragem que eu falei que a pessoa amava a pessoa ainda. Ela, mas está com outra, tá com outra, mas a pessoa pode chamar, entendeu? Isso não quer dizer nada. Tem gente que vive 20, 30 anos com uma pessoa e não ama. Conhece uma pessoa de um dia, fica com uma pessoa uma vez e ama, acredita? Bom, voltando ao assunto aqui, essa pessoa tem um coração apertado quando pensa em você, porque gosta de você, tem desejos por você e tem sentimentos por você, sim. Ela pode estar com quem for, mas tem sentimentos por você. Vejo aqui que essa pessoa aqui, gente, é uma pessoa que vai te mandar algum tipo de mensagem, vai procurar saber de você, tá? Movida pelo desejo. Ela vai se comunicar. Vai chegar aqui para muitas pessoas uma notícia inesperada desse ser humano. Essa pessoa aqui acredita que você realmente está conseguindo evoluir como pessoa. Essa pessoa acredita que você está fazendo um jogo com ela, tá? Para trazer mais interesse da parte dela, para vocês fazerem as pazes, para vocês realmente voltarem a ter algum tipo de contato. Por quê? Aqui eu vejo que estava tudo muito parado, faltava clareza, tinha mal entendidos aqui. E agora vocês resolveram, essa pessoa acredita que você quer ser realmente, tá, amiga dela, para depois você poder ter alguma coisa. Essa pessoa acredita que você está solteira ou solteiro, tá? E é uma pessoa que tem total certeza que vocês vão viver alguma coisa ainda. Tem muito desejo, tem muita paixão, vocês não conseguem se esquecer. A química sexual era muito forte, tá? E vejo essa pessoa acreditando que você vai dar um término nessa finalização, tá? Vocês realmente não estão juntos aqui, tá? Essa pessoa acredita que você está mudando como pessoa e isso enche essa pessoa de esperança também, tá? Essa pessoa, ela precisa de um sinal seu ainda que você gosta dela, porque eu vejo que ela quer se libertar de uma situação que ela não aguenta mais. Para muitos aqui, essa pessoa tem alguém e ela não quer permanecer com essa pessoa, entendeu? Ela quer uma nova oportunidade com você. Ela quer viver o agora. E ela acredita que você está vibrando com seu silêncio algum tipo de atitude da parte dela. Ela acredita que você quer que ela realmente entre em contato com você, que ela realmente faça uma renovação na vida de vocês, tá? E essa pessoa tem muito medo que você queira realmente deixar o passado para trás. Então, quer dizer, ela acredita muito que vocês possam realmente vivenciar um relacionamento. Ela acredita que você está jogando com ela, mas às vezes bate uma indecisão aonde ela acredita que você pode realmente resolver chutar o pau da barraca e esquecer ela de vez. Isso aí realmente abala muito a mente dessa pessoa, tá bom?
é isso que ela acha do seu silêncio no dia de hoje. São muitas energias, portanto, se não combinou com a sua energia, faça uma consulta particular. O WhatsApp está aqui na mesa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Opção 2 da poderosa Nossa Senhora de Fátima, pessoal. Quem gosta da Nossa Senhora, diga amém. Coloque o nome aí na corrente de oração, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Quero mandar alô para Salvador. Quero mandar alô pro Ceará. Mandar alô para Pernambuco, Maranhão. Quero mandar alô para Joinville, Santa Catarina, Chapecó. Muita gente ligada no canal Enigma do Oriente. Pessoal da Paraíba. Pessoal, vamos para a opção número 3, a opção da Nossa Senhora de Fátima. Quem gosta da Nossa Senhora, quem tem fé na Nossa Senhora, coloque amém nos comentários. Deixe o seu nome para o corrente de oração, tá bom? Mentaliza aí, por favor. A opção 3 da Nossa Senhora de Fátima são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano. Vamos ver o que essa pessoa acha do seu silêncio. Você estava conhecendo alguém, aí você se calou do nada. O que essa pessoa acha do seu silêncio? Mentaliza a pessoa, traz a energia dela para cá. Alguma amizade do passado que você se afastou. Tudo isso na área amorosa, né, pessoal? Vamos ver? Salve Nossa Senhora de Fátima, pessoal. Para você que escolheu a opção 3, Nossa Senhora de Fátima, o que essa pessoa acha do seu silêncio? Mentaliza aí essa pessoa, por favor. Esse é o canal da Coruja, o canal Enigma do Oriente. Então, pessoal, para você que realmente trouxe uma pessoa para a mesa aqui, tá? Opção número 3 da Nossa Senhora de Fátima. Essa pessoa acredita que você está carregando o mundo nas costas, que você está resolvendo seus problemas. Essa pessoa acredita que você precisa de uma mudança na sua vida, mas realmente ela acredita que é você que tem que largar uma situação para poder seguir a sua vida em frente, tá? Largar uma situação, resolver algum tipo de problema. Essa pessoa acredita que você gosta dela, realmente ela sabe disso, sabe que vocês têm caminho juntos, porém, ela acredita que o seu silêncio é porque você está tomando algum tipo de decisão que você precisa realmente largar uma situação ou fazer um tipo de mudança para vocês poderem ficar juntos. Essa pessoa aqui é uma pessoa que acredita que você está buscando o equilíbrio, tá, gente? Para poder agir. Essa pessoa, ela acredita que você está quietinha ou quietinho porque você está pensando realmente numa resolução de um problema. E ela acredita que você precisa de um tempo para você poder agir. Por isso que ela está respeitando esse tempo seu. Ela sabe que vocês têm muito desejo, sabe que a situação de vocês vão se resolver, vocês vão ficar juntos. Oportunidade para vocês realmente terem, né, momentos sexuais. Tem gente aqui que é até amante já, tá, pessoal? E essa pessoa vai largar alguém para você ficar com ela, tá? Aqui eu vejo que essa pessoa acredita muito, muito que você vai trazer uma estabilidade. Depois desse silêncio, você vai vir ofertando uma estabilidade, ofertando toda uma estrutura para a paixão de vocês fluírem, tá? Aqui tem muito desejo, muita paixão. Essa pessoa confia muito em você. E essa pessoa sabe que você pode estar no seu momento de recolhimento para você tomar algum tipo de atitude. Então ela está permitindo esse tempo, entendeu? E ela acredita que você está dando esse tempo para você tomar alguma decisão. E tem a ver com a vida amorosa também, porque eu vejo que essa pessoa sabe que você quer alguma coisa séria com ela. O seu silêncio é para tomar algum tipo de decisão para que vocês possam ter um relacionamento com essa pessoa. Até porque vocês estão no caminho um do outro, né, gente? E vocês se fazem bem, né? Você que tá vendo essa tiragem da opção 3, você tá com as cartas na manga, né? Você sabe que a pessoa te quer e você que vai tomar algum tipo de decisão. Então essa pessoa entende que o seu silêncio
é justamente para você dar um passo maior na sua vida, que não é nada mais do que certo, né? Se recolher para pensar, para não fazer besteira, para poder tomar a atitude certa. Viva a Nossa Senhora de Fátima! Lembrando a ti, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, tá? Especialidade na área amorosa. Se você achou que essa opção não combinou com você, faça uma consulta com a sua energia. Quero mandar alô muito legal para Fabiana, Fabrícia, Renata, pessoal lá de Cuiabá, gratidão. Esse é o canal Enigma do Oriente, pessoal. Você já se inscreveu, já deixou seu like? Já ativou o sininho? Lembrando, não combinou com a sua realidade, pessoal. Você tem que entender que é uma tiragem para várias energias, tá? Então, se não combinou com a sua tiragem, veja uma outra tiragem ou faz uma consulta. Opção número 4 é da poderosa, da maravilhosa Nossa Senhora Aparecida. Que a Nossa Senhora Aparecida abençoe a vida de todos que aqui estão vendo esse vídeo. Que todo mundo possa ter seus desejos, seus pedidos atendidos, tá? Quem quiser deixar o nome na corrente de oração, deixa no comentário aí. Vamos bombar de comentários aí com nomes para a corrente da oração, tá bom? Opção 4 da Nossa Senhora Aparecida para quem nunca teve nada com essa pessoa, mas você está em silêncio, o que você está pensando? Vamos ver o que essa pessoa acha do seu silêncio, tá bom? Mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá. Somos do canal Enigma do Oriente. E eu sou Igor Silva. É o canal da coruja, hein, pessoal? Ai, ai. Salve Nossa Senhora Aparecida. Para você, meu amigo, minha amiga, acho que escolheu a opção 4 da Nossa Senhora, tá, gente? Vamos ver aqui o que essa pessoa acha do seu silêncio. Traz a energia dessa pessoa para cá, lembrando que a opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada, tá? É uma amizade nova, uma amizade antiga. Mentaliza esse ser de luz aí. Para você que escolheu a opção da poderosa Nossa Senhora Aparecida, o que essa pessoa acha do seu silêncio? Bom, essa pessoa aqui, ela acha que você realmente está dando tempo. Está dando tempo, buscando o equilíbrio, botando a mente em dia, né? Aqui, essa pessoa acredita que você realmente é uma pessoa muito parada para tomar algum tipo de decisão. Essa pessoa acredita aqui que essa amizade pode realmente virar alguma coisa. Ela acredita que você tem sentimento por ela, tá? Até porque a sintonia de vocês é muito, muito boa, né? Vocês têm uma sintonia muito forte. Essa pessoa acredita que você está dando um tempo para chamar ela para ter uma conversa franca, uma conversa importante, entendeu? Essa pessoa acredita que essa conversa, ela acredita que você está em silêncio porque essa conversa vai levar, vai conduzir o relacionamento de vocês. Ou seja, ela acredita que você está pensando no momento, tá, em ter uma conversa com ela para conduzir um relacionamento, para que essa amizade vire um relacionamento. Por quê? A carta 2 de Copas fala de compromisso, fala de uma aliança, fala de uma amizade que vai virar amor, fala de encontro casual, ou seja, a pessoa acredita que você se calou para você realmente ver o que você quer agora, para você poder assumir um compromisso com ela. E ela acredita muito, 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 tá? Que você vai tomar uma direção, tá? Ela acredita muito que você vai tomar uma postura agora. Por quê? Você estava triste, você não está bem com esse afastamentozinho que você deu aí, com esse silêncio aí. Você se afastou para você saber o que você sente. É isso que ela acredita. E ela também acredita que você está fazendo uma escolha. Por isso que você se afastou. Mas ela sabe que você vai escolher por ela, porque você já tem uma paixão por ela. Essa pessoa aqui sabe que você está distante porque você está fazendo uma escolha. E sabe que você logo, logo vai se movimentar, vai ir até ela para que vocês realmente possam dar, ó, o progresso que vocês tanto querem. Essa pessoa sabe que vai ter sucesso com você. O seu silêncio significa que você realmente vai pensar em dar uma oportunidade para a relação de vocês, até porque vai ser uma mudança positiva para ambos. E até porque, gente, você e essa pessoa aqui
têm relacionamento kármico, vocês têm uma ligação. E ela sabe que você é uma pessoa que vai ofertar o seu amor para ela, sabe que você tem um coração bom, sabe que você a deseja. E aqui, gente, e ela acredita que seu silêncio também é que você está resolvendo alguma coisinha no amor aí, está resolvendo alguma questão no seu coraçãozinho aí para você dar o passo certo. Porque você não tem mais tempo para errar, você não quer mais errar, você quer vivenciar o melhor da sua vida e está muito certo. Viva a Nossa Senhora Aparecida! Quem gostou, deixe um comentário, o seu nome para a corrente de oração. Compartilhe esse vídeo, marque os seus amigos, tá? Desde já eu agradeço a todos e desejo a cada um que está vendo esse vídeo muita luz, muita felicidade, muita paz.